gözünün dolayması bir yer nice. Musala galli. Şimdi bir acabou com a frente da parafisona. Cuidado é pouco, pesada. Todo cuidado é pouco. Tem que ser uma direção proativa, defensiva e proativa. Não, fudeu. A placa quebrou, o cara fez uma plaquinha. Gambiarrations ali, hein? Voltamos aqui. Estão voltando aqui, pesado. A sua direção tem que ser proativa, defensiva e proativa. Ali o que aconteceu? Batatinha quando nasce esfarando pelo chão, né? Motoqueiro ali veio no embalo. Vem no embalo da sanfona e o carro entrou com tudo. Não deu nem chance pra segurar. Fica a pessoa, ah, vai dar certo, vai dar. Não deu, fudeu. Tanto que vai dar. Eu vou ver se eu consigo mostrar aquele bem motorista. Cadê o Ó, pisquinha não tem, né, tio? Mas pior que o ônibus, tá saindo. Vai que o cara entra com tudo. Fudeu! O cara tá piscando. Você vai ficar, vai entrar aqui ou vai seguir reto? Vai entrar aqui, viu? Então, tem que prestar atenção nas coisas. A panca foi forte, velho. Olha isso. Acidente visto de dois ângulos.
Ó, o motoqueiro foi burro. Será que ela pegou de frente? A pessoa pegou de frente? Nossa. Vou perguntar ali. Então você pegou. Ele ia entrar aqui, ó. O sinal tava puxado. Então ele vem de cima. Ele vem daqui, ó. Ele vem de cima pra baixo. Então ele tava na contramão. Então ele tava na contramão, então, olha que ele pegou ele. Foi o que eu tava conversando com ele. Porra, mas não sei que ele mudou o roteiro, mas ó. Mas tá muito forte. Olha a forma onde que ele bateu. Na frente. Se tivesse pegado na lateral, tinha pego na lateral do carro. Mas agora mas... contido a seta. É. A seta dele tá ligada pra esquerda. Tá pra lá. É, tá lá. Cara, fez cagada de moto ali. Pensa, não, foi o cara do carro que fez cagada ali, não, hein? Foi até bom o pai do cara aparecer ali pra dizer que o cara vinha de Araucária e tava descendo da Serra do Sagrado Coração ali. Atenção no trânsito é muito boa.